Conquer. Fight. Local. Turk AI battle. Online. Tournament. Local. Scarlet. Tarkatan War Camp. Seu K.
clã pode adquirir itens raros? Pelo preço certo, não há nada impossível. Vamos negociar. Round 1. Fight! Tá bom, Otário. Online. Ranked set. Scorpion, Scarlet, Kronika's Keep. Sangue derramado, Scorpion. É pra vingar minha família e clã. Não estou julgando. Estou impressionada. Round 1. Fight! Thank you.
Scorpion. Scarlet. Shaolin Trap Dungeon. Que a minha magia. Enfrente-me e descobrirá. Excelente ideia. Round 1. Fight! Scorpion. Scarlet. Shinnok's Bone Temple.
sangue derramado, Scorpion. É pra vingar minha família e clã. Não estou julgando. Estou impressionada. Round 1. Fight! Online. Ranked set. Combat League. Ranked set. Casual versus Casual King of the Hill. Casual AI only. Private, prac, private, cust, private, one versus one. Rooms, join. Room. Combat League, ranked set.